Olá, sejam bem-vindos a mais uma rúbrica de Astrologia da Bairrada TV. Segue-se as previsões gerais de cada signo para esta semana. Começo com o signo de Carneiro, que tem a carta Rainha de Copas. No plano afetivo, esta pode ser uma altura de profunda mudança interior. Encontre novas bases na sua vida e evite ser impulsivo. No plano material, reinvente a sua vida. Nem sempre o fim de algo é o pior. Mudar de direção por vezes é uma bênção. Arrisque. Na saúde, evite situações de stress e nervosismo. Segue-se o signo de Touro, tem a carta à morte. No plano afetivo, está a entrar numa fase de transformação e renascimento. Vai exigir de si uma redefinição de valores e prioridades. Lute pelos seus objetivos ou desista de uma vez por todas. No plano material, busque realizar-se através do conhecimento que tem de si próprio. Descarte as coisas que lhe fazem perder o seu tempo, que é precioso. Na saúde, possíveis problemas a nível de estrutura óssea. Aumente a ingestão de minerais e apanhe mais sol. Segue-se o signo de Gêmeos, tem a carta à Imperatriz. No plano afetivo, deve ser sincero em relação ao seu par. Diga sem subterfúgios o que pretende da relação a dois. Não fuja a confrontos, esclareça-os. No plano material, deve colocar um travão a gastos que fujam do orçamento e que não sejam absolutamente necessários. Na saúde, tendência para perturbações do sono. De seguida, temos o signo de Caranguejo com a carta O As de Paus. No plano afetivo, seja qual for a circunstância, a verdade acima de tudo. A fuga à verdade poderá prejudicá-lo a curto prazo. No plano material, os acontecimentos tenderão a fluir de forma vantajosa. Não é o momento de abrandar ou interromper projetos. Na saúde, tendência para problemas na zona cervical devido a tensões nervosas. De seguida, temos o signo de Leão com a carta O Pendurado. No plano afetivo, alguns golpes do destino podem fazê-lo sentir-se impotente e pode ter de alterar o seu percurso. Aceite como um ensinamento. No plano material, não adie mudanças que têm de ser feitas para se reestruturar a longo prazo. Na saúde, aproveite para descansar o corpo e aquietar a sua mente. Segue-se o signo de Virgem com a carta O Valete de Paus. No plano afetivo, disponibilize mais tempo para os membros da sua estrutura familiar. Eles sentem a sua falta e você necessita do seu apoio. No plano material, procure não baixar os braços diante de obstáculos que serão facilmente ultrapassados. Na saúde, controle e privilegie o contacto com o mar para descarregar energias menos positivas. De seguida, temos o signo de Balança com a carta ao Sol. No plano afetivo, período favorável e de cumplicidade genuína. A sua relação evoluirá de forma harmoniosa. No plano material, semana com conjuntura bastante favorável. Alguns progressos poderão mesmo surpreendê-lo pela positiva. A saúde andará estável e sem grandes problemas a salientar. Segue-se o signo de Escorpião, que tem a carta ao carro. No plano afetivo, andará mais organizado e terá consciência das responsabilidades que está a assumir. Deve respeitar os acordos e regras que forem estipulados. No plano material, poderá ter de fazer algumas deslocações profissionais que lhe trarão resultados favoráveis e aumentarão a sua carteira de clientes. Na saúde, prevê-se alguns problemas a nível de braços e ombros. Cuidado com a sua postura. Segue-se o signo de Sagitário, tem a carta O Cavaleiro de Ouros. No plano afetivo, andará mais tranquilo em relação ao que o seu par sente por si. Não faça pressões e a relação crescerá de forma equilibrada. No plano material, terá dificuldades em cumprir prazos. Renegocie algumas situações de forma a satisfazer as partes envolvidas. Na saúde, deve ser mais disciplinado com a alimentação e a prática de exercício físico. Segue-se o signo Capricórnio com a carta aos enamorados. No plano afetivo, precisa de sentir o apoio do seu par para se sentir mais seguro. Não receio demonstrá-lo. No plano material, em novos contratos, leia bem nas entrelinhas e, se for o caso, peça uma segunda opinião para que não restem dúvidas. Na saúde, deve ter cuidado com situações que possam desencadear alergias. De seguida, temos o signo de Aquário, que tem a carta O As de Copas. No plano afetivo, o receio de perder o apoio de alguém importante estará a perturbá-lo. Não se deixe influenciar por esses pensamentos. No plano material, o seu receio de falhar em assuntos cruciais estão a prejudicar o seu rendimento. Faça sempre o seu melhor. Na saúde, vigie o seu coração e controle a pressão arterial. Por último, temos o signo de Peixe com a carta ao julgamento. No plano afetivo, as relações existentes terão tendência a decorrerem favoravelmente e quem está só entrará num novo ciclo. No plano material, deve agir tanto quanto possível de forma racional. Deve colocar a razão acima do coração, mesmo que seja o projeto da sua vida. Na saúde, deve fazer refeições leves para não prejudicar o seu sistema digestivo. Termina as previsões semanais com o arcano desta semana, que é o Papa. Este arcano imprime uma energia de proteção de algo superior. Dá-nos a entender que, apesar de muitas vezes pensarmos que estamos sós perante a adversidade da vida, na realidade não estamos. Diz-nos que devemos virar mais para o lado espiritual e devemos começar a desligar-nos do material. Mostra-nos um caminho espiritual que tantos vão deixando para trás.
e que a sabedoria vem do nosso interior e não da matéria que se degradará tão rápido quanto o nosso corpo. Desejo a todos uma semana de alegrias e sucessos.